Fala galera do canal Tempest, estamos na Sea Serpent aqui em Svarground, fazendo aí uma huntzinha de Sea Serpent. A gente tem aí uma taskzinha de Sea Serpent, preciso matar 900 Sea Serpent. Olha aqui, ó, Sea Serpent. Tá tudo no quest logzinho lá, então posso deixar ele aqui. Deixa eu puxar pra cá. Vou marcar aqui o meu quest. Você acha aqui embaixo, deve estar aqui pra baixo. Antes de Demon. Aí, Sea Serpent. E aqui a gente vai poder acompanhar quanto que falta aí para o total. Vamos que vamos. Pra você descer aqui, você precisa do Helmet of the Deep, né? E tem uma questzinha também pra você fazer pra acessar a Sea Serpent aqui. O único chato daqui é esses bichinhos jovens, a Sea Serpent jovem, que corre. Vamos ver onde ela correu aqui. Olha lá, desgraça. Correu no amarelo, praga. Então aqui é um local bom para caçar, aqui na Sea Serpent. Tem essa parte aberta aqui e tem a parte de baixo. Que vamos. Tem a escadinha aqui que vai levar para o andar de baixo, tá vendo? Então a gente vem, faz a rotação embaixo também. Aqui não dá pra passar não, né? Vai ter que dar a volta? Vai. Ela apanha bem de físico e de energia. Ok? Aqui um sorquezinho já dá bem, pode dar aquela wave de energia, né? Top. Então a gente vai fazendo a huntzinha e aproveitando aí para poder acelerar aí a taskzinha. Já pegamos aí. Quanto mais melhor. Vem, vem, vem todo mundo. Ah, ela corre, né? Você vê que não dá muito lucro. Estou aqui há 5 minutinhos. E estamos no negativo. Pode cair coisa boa também, tá? Questão de sorte.
Você pode olhar aqui teu o tua prey para ver se você tem alguma prey de Cíacept, né? Para adiantar aí, facilitar aí, né? Isso aqui não rola. Você vai usar, vai gastar um Rush Remover nisso aqui, ó, vai dar em nada. Vem, bebê, vamos juntar aqui. Que ele fugiu. Vamos. Cai bastante Battle Axe, Money. Também cai bastante. Mas é tudo item que não vale muita coisa, tá vendo? A função aqui é mais para fazer aí quem quer fazer o bestiário, quem quer fazer a tasca, é uma tasca grande, né? Eu peguei ela aqui, mas não vou pegar mais porque é chato. Mas a gente já fez aí quase 500 Cíacept nessa taticazinha. Ó, a Glacier Amulete cai também, tá vendo? Ele é muito bom. Aconselho a você usar ele para fazer a huntzinha lá dos elfos de gelo. Que ele é proteção, né? Ele é proteção. Olha aí, ó. Proteção de Ice mais 20% e menos 10 de energia. Tem 200 cargas. Então vale muito a pena você ir com 7 de gelo lá no elfo de gelo e usar ele, né? Aqui cai muita coisa. Rapaz, é chato demais isso aqui. O que caiu aqui? Ó, só cai lixo. Morgenstar. Olha isso. Não cai coisa boa. Não, aqui não cai. Cai, pode cair, né? Pode cair aquela armozinha. Ah, detesto, detesto. Tenho desgraça. Vou tomar um SD pra ficar esperto. Ele é rápido. Ele é bem rápido. Ele corre rápido, aí é chato, né? Então, essa aqui é a parte baixa da Cíacept. Você vê aqui, ó. Já matei 20 Cíacept, 26 Yong. Da jovem, né? Olha como é que ele saiu que nem um foguete pra cima. Tá vendo? É até você se desvencilhar aqui das Cíacept, ele já tá lá em cima já. Cai algumas coisinhas, uns potinhos. Se você quiser otimizar e não pegar nada, tem que ficar de olho aí pra não. Se cair um Glacier Armor, né? Sei nem se o nome é Glacier Armor. Cadê a que correu? A praga que correu. Ah, vamos lá. Uma huntzinha aí. Até agora 700k de XP. Vamos trazer todo mundo. Eu deixei minha BP de runas em casa, no DP, para não trazer peso. Porque a gente pode aproveitar e jogar a runa no chão para as bichas não correr para muito longe, né? Eu acho que ela não atravessa energia. Acho que como eu tirei, né? Agora a gente deu a volta à parte de baixo, a gente vai pegar o outro lado aqui. Que a gente não tinha pego ainda. Vamos reunir a bicharada toda.
Nesse que nós descemos aqui, tem esse andar todo de baixo e o andar todo de cima. Correto? É o mesmo barco. Vamos dar a volta aqui. Um lugar bicharada toda. Por isso que eu gosto de jogar aqui a runa sem ser por targete. E aí, ó, vou mostrar para vocês agora. Eu jogando ela por targete. Aqui eu tô jogando ela por targete. Eu seleciono ela no atalho e aí ela já tá lá configurada no meu atalho para bater. Só apertar lá, tipo, o F4, que é o meu F4, e ele bate nela sozinha. Agora, se eu não quiser usar o target, se eu quiser jogar o bater encroçar, né? Bater no chão, né? Olha, vou reunir todo mundo aqui, ó. Como é que é mais eficiente, ó. Eu clico e não selecionei ninguém, tá vendo? E aí se correr, ó, eu posso jogar distante, tá vendo? E aí se sobrar só a que não corre, eu seleciono ela. Ó, ele pegou essa aqui por quê? Deve ser uma rush mais forte, mas veio nada, veio ar, tá vendo? Então aqui é a entrada, tá vendo? A gente percorre a cava inteira, vai até lá embaixo, dá a volta, entra aqui no, na parte de baixo, faz aquela volta todinha que a gente fez embaixo, tá? Você vindo aqui, ó. Tá? E descendo aqui. Se você quiser descer por cima, você vem para outra parte. Aqui eu tenho o Blood Crab, que pode me dar lá, né, o itemzinho do Imbuimit, né? Olha aí, sempre usar agora aqui. Ó, correu, eu jogo lá em cima lá e pego ela, tá vendo? Aqui é o seguinte, ó, vamos começar aqui por cima aqui, para vocês conhecerem a área, para trás do teleporte. E aí você tem vários locais para você descer, tá? Aqui, ó, eu posso descer no primeiro local. Vou começar por cima ali para vocês conhecerem. Bom, vamos por aqui mesmo. Ó, aqui eu posso dar Shiny Down. Tem um lugar certo. Tá vendo? E aí eu vou vir pra cá e eu vou ter aqui a outra areazinha aqui. A Sea Sept. Vou trazer pra vir todo mundo junto. Ó, aqui são só três. Dá bastante safira também, né? Mais um amuletozinho. Tem um foodzinho aí, se quiser ir comendo. Vou trazer pra cá, pra poder ter uma visão maior aqui. De quantas estão morrendo. Tá vendo? Ali é uma outra descida. Aqui eu vou subir de novo. Vou pegar a parte de cima primeiro aqui. As pessoas colocam até cat, tá vendo? Pra facilitar a descida. Só que aqui por cima aqui, ó.
Aqui tem mais uma descida. Olha aí. Vamos melhorar tudo. Pegar a parte de cima aqui. Já tá todo mundo ali? Já tá, são três só mesmo. Aqui eu posso usar o target, porque ela não corre, né? Então eu posso bater pelo target tranquilo, usando o atalho, porque ela não vai correr. Maravilha. Por enquanto só gasto, né? Subidinha lá mesmo. Que eu vou usar o. Deixa eu dar um passo pra cá. Porque se elas correrem, elas vão correr pra mesma direção. Ó, vem um Stout Ringzinho. E um Life Cristo no outro. Que já colocaram uma caixazinha aqui. Vamos lá. Pelo jeito são três em cada uma, né? Três Sea Sept em cada uma. Nessa huntzinha aqui de Sea Sept. O chazinho tá andando pra. Mesmo lugar que você desceu, você sobe. Passa na caixa. Aqui já desce de novo, ó. Tem outro andar aqui. Só que aqui é pra trás, ó. Você pode pegar aquela parte aberta que a gente fez pela primeira vez lá, que eu particularmente gosto mais, porque você não precisa ficar subindo e descendo, né? Só que lá tem bastante Yong, né? Bastante jovem. Agora vamos por trás. Trazer o Blood Crab junto. A minha rod é de gelo, né? Eu tô usando ela por causa do crítico. Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou até tirar ela. Eu vou ficar sem rod mesmo. Ali já desceram. Tirar alguma caixa ali, ó. Só tem duas aqui embaixo. Só. É a impressão que tem mais uma descida ali, né? Deixa eu ver se é. Não, não é. Só enganação. Na verdade é subida, né? Deixa eu ver se é. Não vai subir não. Parece que não são dois andares de subida, né? Não caiu o Blood Piercing, que é o item que. Você faz em Buimit, né? Mas tem bastante deles aqui, tá vendo? E aqui mais uma descida, né? Deixa eu me ver. Ah, tem um amiguinho treinando ali, ó. 406, olha o treino dele. Aqui você tem agora as jovens, né? É uma só. Vai tomar um SD. Mandar aqui o link pra ele. Ele quiser se inscrever pra ajudar a gente, ajuda, né?
Olha aí. Raramente cai alguma coisa boa, algum loot que preste, né? Mas pode cair também, tá? Pode ser, pode dar uma sorte de ter, de cair um itemzinho que vale a pena, tá? Cai bastante serpente hoje. Vamos voltar pelo mesmo local que a gente entrou, né? Cadê? Foi aqui? Acho que foi aqui, ó. Pode se perder, não. Tá vendo? Tem bem menos Serpent do lado de cá. E aqui tem que ficar subindo e descendo. Vou passar geral aqui. Não vou ficar descendo em tudo, não. Não vou perder muito tempo aqui. E é um respawn bem mais fraco. Tá vendo? Olha aí, ó, as jovens. Vamos bater aqui assim. Sem ser o target, que eu sei que vai correr, né? Ó, vai correr. Corre juntas. Tivesse um montão bastante lá embaixo, né? Ajudava bem. É o local das Sea Serpents. Eu vou deixar aí no na descrição do vídeo. Bom, tá bom. Não, fica no meio não. Vou deixar aí na descrição do vídeo, já não queria isso, ó. Que um corresse pro lado, um corresse pro outro. A quest que você precisa fazer para ter acesso a este local aqui. Maravilha? Vou ter que deixar a caixa aqui, né? Mais um local que você pode caçar se acepte, que eu acho bom também. O Ring of Realine é lá em Oramonde. Oramonde você tem lá as Sea Serpents. Tem um vídeo no canal aí, um dos vídeos que eu gravei por último aí, que tem ali eu fazendo a montaria da lagosta, né? Da crustácea. Ai, que maravilha. Deixa eu ver se é desse daí aqui. É. Nossa, não morreu. Morreu agora. Foi pega na curva. Vem pra cá que eu acho que tem mais aqui. Não, não tinha não. Então é isso. Antezinha nascia Sept. Top, né? O único bom dessa parte aqui é que tem esses Blood Crab aqui, ó. Que pode cair o itemzinho de Boomit. Mas que a gente não deu sorte, não pegamos nenhum. Vamos reunir, vem cá vocês aqui. Vamos reunir todo mundo. Aí, garoto.
Ah, agora caiu um aqui, ó. Blue de Piercing. E é isso aí, ó. Aqui você vem para as background, pro barco, falar com o amigo lá, Rai Passagem Yes. Opa, Rai Passagem Yes. Ele já vai te jogar aqui em Sbarground, tá vendo? Então é isso. Mais um videozinho aí pro canal. Esse nem foi tão longo assim, videozinho mais curto, né? A quest para você entrar ali é chatinha, mas você viu, é raro, você não vi ninguém caçando ali. Só um rapaz ali treinando, tranquilo e calmo. Treinando como antigamente se treinava, né? Vale a pena. Então é isso. Forte abraço para vocês. Se inscrevam no canal. Não se esqueça de deixar aquele like para ajudar a gente aí. E compartilhe com seus amigos aí o nosso canal para dar engajamento. Valeu, galerinha? Tamo junto. Forte abraço. Tem peste na área. Fui. Tamo junto.